hora de falar em serviço de qualidade e de confiança aqui no programa. Nós estamos falando de Estofaria Venturini. A Estofaria Venturini não é Joyce, que faz um serviço com muita responsabilidade, muita qualidade. Muita. Tem comprometimento na entrega, não é? Sempre. E hoje, qual é o assunto de hoje, Joyce? As Berger. Hoje que nós conseguimos fazer um par de Berger para mostrar de novo pro pessoal, porque não dá tempo. E as Bergers aqui na Estofaria Venturini, elas podem ser feitas sob medida para você. Tanto para consultórios, quanto para escritórios e até para residências. Esse tipo de berger, Joyce, tu vende só o par ou vende elas individuais? Individuais também. Se a pessoa quiser fazer ela sob medida, quiser um tamanho, outra coisa, o modelo dela também, tem vários modelos que a gente tem e esse é o que a gente tá fazendo mais. Pois é, como é que esse modelo, qual é a diferença dele aqui na... É as orelhas dela, na lateral. Aí aqui ela fica um pouquinho mais pra fora e um pouquinho menor. Diferente daquelas outras que a gente mostrou antes. Sim. Que elas são bem mais pra fora e um pouco maior a orelha. E eu tenho a impressão, assim, sentada, de que aqui também é menor, não é? Também. Fica, consegue ficar bem acomodada, não é? É. Joyce, essas poltronas aqui são em couro. Couro mesmo, gente, que é uma especialidade da Estofaria Venturini. Joyce, no caso de uma encomenda para uma berger, quantos dias? Uma semana. Uma semana. Uma semana. Daí dá para encomendar a cor que quiser. A cor que quiser. Mas essas aqui que nós estamos sentadas são a pronta entrega para quem quiser adquirir a sua berger já para ontem, não é? É verdade. A Estofaria Venturini também trabalha com tecidos, com restauração de móveis, com antiquário e... Também com, vocês podem fazer um estofado sob medida, não é? O tamanho que a pessoa quiser. O tamanho que a pessoa quiser. É isso aí? Mais algum recado hoje? É esse aí hoje. Pois é, Estofaria Venturini fica aqui na Miguel Tostes, entre a Vasco da Gama e a Casimiro de Abreu. E se você não puder vir até aqui, a Estofaria Venturini vai até você.